pessoal tá entrando. Muito boa noite. Estamos com mais uma live. Live da Clínica Nutrisoma. E hoje a gente tem a nossa psicóloga maravilhosa, Silvia Cunha, respondendo perguntas. Perguntas sobre o comer emocional. Recebi várias perguntas para fazer para a Silvia, que é especialista na área. Ela é doutora. Olha o barulho do avião. Ela é doutora em psicologia. Ela tem aperfeiçoamento em comportamento alimentar. E ela também trabalha na Clínica Nutrisoma com pacientes que querem emagrecer, que têm uma questão alimentar. É o meu braço direito também em muitos casos de pacientes que a gente não consegue, nós nutricionistas, a gente não consegue dar conta sozinha do recado, né? Nem sempre só a nutrição vai resolver questões de emagrecimento, de comportamento alimentar. Ela também é especialista em em TCC. Tá baixo? Vocês não estão me ouvindo? Deixa eu ver se eu aumento. Tá no meu máximo, Glaube. Carolina Prats está dizendo que ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa. Todas as pacientes que encaminhei para a Silvia são encantadas por ela. Amam. Amam de paixão. Eu falei que ela era especialista em técnica cognitivo-comportamental. Tá baixo? Continua baixo? Por que será? Vamos ver. Consegue me ouvir agora? Logo eu que tô sempre gritando, falando super alto. Melhorou? Beleza, vou falar mais alto ainda. Show. Silvia, vou te chamar então. Vamos lá, Silvia. Muitas perguntas. Oi, Silvia. Oi, tudo bom? Tu tava atendendo agora, né? Saiu do atendimento, já veio direto pra live. Sim, pulei. Não tem folga, o negócio aqui é trabalho. Vamos lá. Vamos lá. Boa noite, pessoal. Tudo bom? Silvia, querida, me fala um pouquinho mais. Eu disse que tu era doutora em psicologia, terapeuta cognitivo-comportamental, tem aprimoramento em comportamento alimentar. Doutora em psicologia, mestrado, o que mais tu tem? Falei certo? Falou certo, tudo certo. É isso, tá aí. Quando é que tu decidiu ir para esse lado? Porque a tua formação é psicóloga, né? É psicologia, né? Então, onde que veio essa tua... Essa a gente não tinha combinado, mas me deu uma vontade de perguntar. Da onde que veio essa vontade de ir para o lado do comportamento alimentar, de falar de alimento, de comportamento? Da onde que veio esse teu talento nessa área? Sabe que isso surgiu muito da prática clínica, tá? Porque no consultório eu comecei a ver muitos casos que vinham para terapia, para acompanhamento psicológico, e que muitas das queixas eram relacionadas à alimentação. Né? Dificuldade em emagrecer, dificuldade em controlar, né? Comportamentos disfuncionais, como comer transtornado. Muita das minhas pacientes, por coincidência ou não, eram mulheres. E sempre com foco na alimentação. Isso sempre era um tema recorrente, né? Junto com outras questões. Então, eu que inicialmente comecei mestrado, enfim, pesquisando as questões de comportamentos aditivos, de dependência química e tabagismo, acabei, em função da prática clínica, né, do que eu vi em consultório, começando a estudar mais essa via, essa área. E aí comecei a gostar muito, e aí foi. Desde então, venho nisso. E tu acha que, porque as minhas pacientes são mais mulheres também, na tua opinião, por que as mulheres nos procuram mais, Silvia? Elas têm mais problemas de questões alimentares ou elas procuram mais ajuda?
Tu tem alguma ideia sobre isso? Tenho uma teoria, tá? Eu acho que, assim, né, de toda forma, eu acho que a mulher, ela é mais atenta com seus cuidados de saúde, de maneira geral, tá? Tem muito essa rotina de consulta médica, de ginecologista, de prevenção ao longo da vida, e o homem sempre é, não digo no geral, né, mas tem uma tendência a ser mais desatento em relação a isso. Mas claro que a gente sabe que quando a gente fala de transtornos alimentares, de comer disfuncional, a grande maioria afeta a grande maioria da população feminina, né? Apesar de que a gente sabe de relatos de homens que também vivenciam essas questões, né, comportamentais e disfuncionais, transtornadas, enfim. Mas a grande Não, maioria é entre as mulheres, né? legal. E hoje o nosso assunto é o comer emocional, né, Silvia? Sim. Conta um pouquinho para nós, como é que tu define exatamente o que é o comer emocional? Será que todo mundo come de forma emocional? Até que ponto isso é um problema? O que é esse comer emocional? Acho que a gente pode separar o comer emocional em dois tipos, assim, pensando assim, para tentar explicar de uma forma mais simples. Tem o comer emocional, que acontece de vez em quando e tá tudo bem, e tem aquele comer emocional disfuncional. O que que é um comer emocional que acontece de vez em quando e tá tudo bem? Sei lá. Esporadicamente, alguém tá triste ou briga com o namorado, ou tem um evento estressor, resolve comer um doce, resolve comer uma comida que gosta muito, que remete à infância, enfim. Ok, comeu, passou, tá tudo bem, e isso é uma coisa que não vai acontecer tão cedo, né? De novo na vida da pessoa. Ou então, comer emocional no sentido de comidas que geram memórias, que geram afetos, né? Isso é também. É uma forma de comer emocional que não é disfuncional. Mas quando o comer vira uma maneira de enfrentar as emoções, de regular as emoções, a gente está falando de um comer emocional disfuncional. Ou seja, eu tô triste, eu tô irritado, eu tô com raiva, eu tô ansioso, né? Eu não tô com fome, eu não tô com vontade de comer e acabo comendo, né? Então, não é comer em resposta à vontade de comer, não é comer em resposta à fome. É uma É maneira. diferente disso, tá muito bom. É Eu diferente. quero comer muito. É diferente. É diferente. É meu bolo preferido, tá muito bom, eu vou comer 3 pedaços. Quero mais um. Isso não é comer emocional. Isso é A gente vontade ouve de muito comer. falar, né? Ah, é porque eu tive compulsão. Ai, vocês... que ponto foi Não. compulsão, né? E também é importante, né, Carol, da gente diferenciar a compulsão do exagero, né? Porque assim, comer 3, 4 pedaços de bolo talvez possa ser um exagero. Mas todo mundo comete um exagero de vez em quando, né? De vez em Às quando eu vezes vale a pena esse exagero, né? né? De vez em quando eu exagero, né? Com uma comida que eu gosto muito, ou quando a gente vai numa festa de aniversário ou no Natal, enfim. É normal ter esse exagero de vez em quando, tá? Agora, o exagero rotina é diferente, né? Aí a gente já tem que avaliar por que que isso tá acontecendo. E o que que caracteriza a compulsão diferente do comer emocional? Então, a compulsão é um transtorno alimentar, né? Transtorno da compulsão alimentar é um transtorno alimentar. Então, é um indivíduo que tem episódios recorrentes de compulsão, né? E isso tá num período de tempo, isso é estável, esses episódios recorrentes. E a compulsão, o que que é um episódio de compulsão? É comer muito mais do que uma pessoa comeria, né, em uma situação normal, na mesma situação, por um período curto de tempo, que 2 horas ou menos, a pessoa come muito com a sensação de falta de controle, né? Com uma sensação de não conseguir controlar o seu comportamento. E Muito é mais esse comer muito, Silvia. é comer muito, é muito, sabe? Uma quantidade grande que a maioria das pessoas não comeria na mesma situação. É comer escondido e é comer qualquer coisa, né? Desde feijão frio que tá na geladeira, até um cacho de banana, até qualquer coisa. Uma sensação de descontrole, tá? Não é porque a comida tá boa, não é porque tá com vontade de comer.
É uma sensação. Colocar para dentro. É para dentro, preencher um vazio, colocar para dentro com a sensação de. A gente pode traçar uma comparação com dependente químico. Né? Perdi o controle, não consegue se controlar. Tá. Enfim. Nesse período de isolamento social, Silvia, a gente ouviu muita gente falar sobre descontrole, sobre comer emocional, sobre ansiedade. Por que que tá todo mundo comendo mais nesse período? E até que ponto esse comer mais está caracterizado como comer emocional? Tá, então vamos pensar. Tu também ouviu falar, tuas pacientes falaram mais sobre... Muito. Tem um relato muito grande de pacientes falando que estão comendo demais, que não conseguem parar de comer, que fim de semana, então, né? Bom, então tem várias coisas para a gente pensar. Primeiro, quem já sofre de um transtorno alimentar, que é um, né, um grupo de pessoas, está experienciando mais dificuldade nesse momento, tá? Mas fora esse grupo de pessoas, as pessoas que não têm um transtorno alimentar e que também estão tendo, né, estão sentindo esse descontrole. O que, que pode estar acontecendo, tá? O comer emocional pode estar acontecendo, tá? O que, que é isso? É não saber dar vazão para as emoções de outra forma e acabar, né, tendo vários episódios de exagero, né? Então, assim, não conseguir entender que está entediado, ou que está triste, ou que está ansioso, né? E parece que precisa preencher um vazio, lidar com uma angústia. E muitas vezes isso vai pela via da comida, tá? Então, isso é uma coisa. Mas existem pessoas que estão comendo a mais e não é um comer emocional, tá? Aí, como estão preocupadas porque estão ganhando peso nesse momento. É, estão não estão fazendo exercício físico, né? Igual aí, a antes. Talvez estejam comendo a mais porque saíram da rotina, porque estão, né, em casa... Tá. Porque estão sem academia, porque... e aí precisam se organizar para conseguir ter uma rotina, né? Diferente de quem está tendo um comer emocional, né? Entendi. Que aí é essa desregulação do comportamento alimentar em função de emoções desagradáveis. Dicas para quem está identificando que está tendo esse comer emocional, que está frequentemente abrindo a porta da geladeira e está comendo sem fome, sem vontade. Não necessariamente, ou necessariamente esteja com compulsão alimentar, tanto para, não sei se a tua dica vai ser diferente para cada caso, né? Mas digamos que para aquela pessoa que está com comer emocional por causa da quarentena, está se sentindo, ou já tinha antes da quarentena e agora porque... A gente está falando, a gente está encorajando a buscar essas dicas. O que, que dá para fazer em casa? Quando que não dá para ser em casa essa orientação? Dicas para a pessoa se organizar e tentar comer de forma menos emocional possível. Se for compulsão, se ela identificou que tem a compulsão, dá para seguir essas mesmas dicas? Conta para nós, Silvia. Então, vamos pensar assim, ó. Quando é compulsão, dá para seguir essas mesmas dicas. No entanto... A compulsão vai precisar de um acompanhamento mais direcionado, tá? Para poder entender. Mais frequente. Mais frequente, talvez. E precisa, normalmente, de uma equipe multidisciplinar. Vai precisar fazer tratamento com psicólogo, com nutricionista. Em alguns casos, entra até o psiquiatra, tá? O médico entra junto às vezes. Então, para a compulsão, o transtorno da compulsão alimentar, o tratamento, tá? Daí a gente pensa que essa pessoa precisa de uma avaliação para ver se é isso mesmo. E aí precisa iniciar um tratamento que o mais recomendado é que seja composto com todos esses profissionais, tá? Agora sim, pensando no comer emocional, o que, que pode ajudar? Primeira coisa é identificar se é o comer emocional. Bom, achando, identificando que é isso que está acontecendo, então precisa se fazer uma intervenção ou um enfrentamento ao que está sendo o problema, né? O que que está sendo o problema? A emoção, né? Então, qual é a emoção que está me trazendo desconforto, que está sendo desagradável, né? As pessoas, às vezes, têm muito medo, muita angústia de enfrentar, de sentir, de tolerar a emoção. Mas todas as emoções fazem parte, né, da vida. Tem dias que a gente tá bem, tem dias que a gente não tá bem.
né? Então, acho que assim, a primeira coisa é identificar as emoções que estão sendo sentidas. Às vezes ajuda a fazer um diário das emoções, né? Todo dia reservar um tempo para se autoanalisar, ver o que está sentindo, o que não está sentindo, e entender como é que pode endereçar alguma estratégia para regular aquela emoção. Né? Porque eu posso ir pela via do alimento, do exagero, mas aquela emoção vai continuar lá. Daí eu não resolvi. Né? São estratégias a curto prazo, mas que daqui a pouco vai aparecer de novo, porque não foi resolvido a causa disso, né? Isso. Eu acho que vem muito de conta com o que eu quero te perguntar agora. A gente viu várias lindonas nutris maravilhosas entrando, a nossa querida Bruna Storgato, a Glaube Riegel, tudo da Nutrisoma, a Sana Quilante e a Carol Prats, eu acabei de ver. Vi a nossa antiga estagiária, que agora é nutricionista, a Maria Clara também, tava tudo nutri. Tem paciente também, mas assim, acho que é bem interessante tu falar para nós. Ó, a Bruna apareceu. Quando que nós, nutricionistas, temos que estar atentas a pedir ajuda para psicólogo? Porque a gente percebeu ao longo dos anos que não basta ter só nutricionista comportamental na equipe para resolver, né, alguns casos de compulsão alimentar, alguns casos de transtornos alimentares e alguns casos do comer emocional, enfim. Mas, assim, existe uma certa dúvida do quanto que a gente... Porque nós, nutricionistas, a gente quer abraçar o mundo, Silvia. Imagino que vocês, psicólogas, também. Mas tem coisas na nutrição e a gente tem que ter a ideia de que nem sempre a gente consegue resolver, né? Quando a gente vai trabalhar com comportamento alimentar, quando a gente vai trabalhar uma dieta, quando a gente vai trabalhar com qualquer questão, né, de comportamentos alimentares na vida de um paciente... Eu percebo, e faz muito pouco tempo que eu consegui me livrar desse sentimento, a gente se responsabiliza muito pelos resultados, né? Mas não só sobre pelo qual a gente tem que estar responsabilizadas, mas normalmente com 100%. A gente fica pensando assim, puxa, o que que eu não fiz que eu deveria ter feito para esse paciente ter um resultado, ter uma melhora, né, do comportamento alimentar, do transtorno alimentar, da compulsão, seja lá qual for a desordem, né, alimentar que esse paciente, ou até uma adesão ruim desse plano alimentar, que às vezes acontece, não são todos os pacientes que realmente, né, recebem o plano alimentar, seja da nutrição esportiva, seja da nutrição estética, materno-infantil, que recebem esse plano e conseguem seguir, né? E chega um momento da nossa vida que a gente se dá conta, nós nutricionistas, que existe uma responsabilidade da gente estar trabalhando bem, da gente estar estudando, da gente estar atualizado cientificamente, mas tem um outro lado que é a responsabilidade do paciente colocar em prática essas mudanças, essas melhorias, até que ele chegue nesse resultado. Na tua opinião, assim, para a gente ter uma ideia assim, do quanto a gente consegue pensar assim, tá, a partir daqui é a minha responsabilidade, a partir daqui é a responsabilidade do meu paciente, e a partir daqui é a minha responsabilidade de encaminhar ele para uma psicóloga que possa estar fazendo esse trabalho em conjunto. Tá. Primeiro lugar, quando é, né, pensando no nutri e no paciente, é uma dupla, né? Talvez tenha que se pensar como uma dupla. Né, nutre mais o paciente trabalhando juntos para se chegar a um objetivo, né? Então, o nutricionista não vai fazer sozinho esse processo, né? Embora ele, com sua técnica, com todo o seu trabalho, talvez precise entender o estágio de motivação que esse paciente está e ir acompanhando esse paciente através dos seus estados de mudança, tá? Até para saber em que momento encaminhar para um psicólogo, né? Se for o caso. Porque dependendo do momento que se faz esse encaminhamento, o paciente foge, não vai nem no psicólogo e não fica nem no nutricionista, tá? Então, poder ter um pouco de acompanhamento, né, desse paciente, ter um vínculo com ele para entender melhor o que que está acontecendo, né, para daí se pensar no encaminhamento para o psicólogo, tá? Em transtornos alimentares, de maneira geral, o trabalho é em equipe multidisciplinar. Tá? Seja bulimia, seja anorexia, seja comer transtornado, seja compulsão alimentar, né? E a gente vai precisar de uma equipe multidisciplinar trabalhando junto,
Tá. Nos outros casos, comer emocional, eu acho que se avalia, se faz um vínculo, né? Mas acho que em algum momento pode ser pertinente encaminhar para acompanhamento. Tem algum estágio para a mudança que tu costuma perceber que é mais para facilitar, assim, a gente vê que ele não seguiu, que ele não teve resposta, até que ponto eu tô aqui, ele não tá pronto, ele tem algum estágio dessa mudança, desse estado dele, assim, que tu percebe? Quando o paciente está muito na contemplação, né? Ainda não entrou em preparação, ainda não entrou na ação propriamente dita, né? Ele ainda está muito contemplando, né? E às vezes isso vai, né? Então, nesse estágio, o principal é trabalhar a resistência, e fazendo vínculo, tendo paciência com essa caminhada do paciente, né? Daqui a pouco, quando ele começa a trazer algumas questões que não são alimentares, né, Silvia? Já tive pacientes que começam a trazer questões familiares. Aí a gente não tem muito o que fazer, porque a gente não estudou para isso, né? Claro, a gente ouve tudo, mas assim, quando a gente percebe que tem algo a mais que precisa ser resolvido, até para favorecer o próprio autoconhecimento, não só na alimentação, né? Porque a gente, da nutrição comportamental, a gente ajuda o autoconhecimento, mas é muito no âmbito alimentar, né, Silvia? E aí, a pergunta que eu quero te fazer é: como a gente faz para o paciente, fala para o paciente que ele poderia se beneficiar se atendendo, se consultando com uma psicóloga, sem dizer para ele que ele vai ser abandonado pela nutricionista, porque às vezes ele está super vinculado e gosta de estar ali, mesmo que às vezes eles percebam que não estão tendo os objetivos, não estão tendo os resultados exatamente que eles gostariam, às vezes eles não têm resultados piores do que ele, né? Eu não estou melhorando, mas eu não estou piorando, já estou melhor do que. Mas até que ponto ele vai entender que a gente vai continuar atendendo, que é um trabalho em conjunto, e eles vão aceitar isso de uma forma positiva, né? Na primeira consulta, será que a gente já pode fazer isso? Eu não sei, eu às vezes tenho um certo cuidado, pergunto, né, se ele tem esse atendimento e tal. Que sugestão tu daria para as nutris que estão ouvindo? Tá, o que que eu penso? Ou para você também. Mas pensando assim nas nutris, né? De repente inclui na anamnese uma pergunta se faz acompanhamento psicológico, se faz acompanhamento psiquiátrico, se faz uso de alguma medicação psiquiátrica, se experiencia sintomas de ansiedade, né? Para já dar ter um entendimento do caso. Eu acredito que a primeira, a segunda consulta não é caso de encaminhar, não. Então, eu acho que primeiro precisa vincular com o paciente, né? Até não teve tempo de resultados ainda, não né? Não teve tempo, né? Então, veja vindo um retorno, um outro retorno, acompanha um pouco esse paciente, né? Daqui a pouco, no diário, quem trabalha mais com comportamental, daqui a pouco no diário, ele faz um diário alimentar, inclui situações emocionais, enfim, eventos que tenham acontecido junto com algum episódio de descontrole ou de exagero, enfim. Porque daí isso fornece material para tu trabalhar com o paciente. Olha, vê essas situações aqui que tu me relatou, né? Eu tô vendo, né, esses momentos de ansiedade, né? O que que tu acha de conversar com um psicólogo, né? Mantendo o nosso vínculo, mantendo o nosso atendimento, mas trazer um outro profissional para o nosso trabalho. Porque, né, eu trabalho até aqui, mas de repente tu tá precisando também, né, dar uma atenção para essas outras coisas, outras questões. Será que esse cuidado e esse, assim, esse receio, às vezes, do nutricionista de dizer isso para o paciente não é uma questão de preconceito do próprio nutricionista? Pode ser. Porque hoje em dia a gente sabe que o melhor benefício que alguém pode se dar é investir no autoconhecimento, né? Então, até que ponto isso vai ser visto de um jeito negativo? Fica, acho que acho assim, né? O nutricionista tem que estar seguro, né? Tem que estar se sentindo confortável para fazer. Isso é uma coisa que eu penso, porque eu já estou acostumada, né, a trabalhar com psicóloga há muitos anos e vejo o quanto as pessoas têm respostas
positivas, não só em âmbito alimentar, mas na vida, né? Aquelas pessoas que têm conhecimento, autoconhecimento, que investem, né? Às vezes têm resultados, às vezes não, sempre tem resultados muito rápidos, muito, até em mentoria de negócios, a gente percebe que quando tem autoconhecimento, quando investe nesse lado da psicologia, né? Tem resultados mais rápidos, a assim. A mentoria flui diferente, né? É, porque, mas assim, quando vai fazer mentoria, quando vai fazer alguma orientação, tu tá dizendo o caminho que a pessoa tem que seguir para fazer algo, né? E quando elas investem em autoconhecimento, ou tem uma psicóloga por trás, alguma coisa assim, eu percebo que elas têm resultados muito rápidos, né? Então, acredito que hoje em dia, pelo menos é o que eu tô imaginando, tô pensando, já se sabe mais do benefício que é investir na área psicológica, né? Em ter uma pessoa cuidando, né, das suas emoções, ajudando. Tu acha que isso tem melhorado? Acho que sim. Acho que cada vez mais o trabalho da psicologia vem. Não vejo mais tanto preconceito, não. Eu vejo que as pessoas estão buscando mais, assim, outros profissionais indicando. E eu acho que é um entendimento de que vai melhorar o trabalho do nutricionista, né? Vai melhorar o resultado com aquele paciente. Claro que não é todo paciente do nutricionista que vai precisar de psicólogo, né? Saber qual é o caso, né? Saber ter esse entendimento para que paciente vai precisar, que paciente não. Ah, mas sempre vai, é uma parceria, né? É uma dupla terapêutica, né? O nutri mais o psicólogo, que para alguns casos se faz necessária, né? Por exemplo, na psicologia é muito comum em casos em que a gente precisa ter o tratamento combinado com psiquiatra, né? É muito comum que pacientes nossos precisem de medicação. Não todos os pacientes que fazem terapia precisam de medicação, mas tem uma parcela desses pacientes que vão precisar de alguma medicação. E aí tu tem que encaminhar. Encaminha, daí a gente encaminha e trabalha em conjunto com o psiquiatra, tá? Pensando sempre no resultado daquele trabalho, né? Daquele paciente. Legal. Ainda falando do comer emocional, que característica a gente pode diferenciar essa fome emocional do desejo de comer, né? Às vezes a gente tá, né, acabou de comer, me dá uma vontade de comer tal coisa. Isso é o comer emocional também? Não. Se eu acabei de comer, eu sou uma formiga, por exemplo, né? Mas eu não como doce todo dia. Mas é muito comum eu comer, sei lá, fim de semana, ai, que vontade de comer um chocolate, né? É uma vontade específica e tem nome, né? E aí eu posso responder a essa minha vontade indo lá e comendo um chocolate, né? Ou me organizando para tomar um café de tarde, enfim, e comer um doce ou outro qualquer que eu gosto. Isso é vontade, né? É desejo. O comer emocional não tem nome. Não é chocolate, não é brigadeiro, não é... Não tem nome. Não tem nome. Eu vou comer, eu vou na cozinha, volto para a sala, vou na cozinha, abro o armário, abro a geladeira, né? Aí como um doce. Mas assim, não é que eu esteja com vontade de comer aquela coisa específica, né? Eu tô angustiada e parece que comer alguma coisa vai me acalmar. É diferente. É a vontade. E por que que quem tem o comer emocional precisaria solucionar isso? Precisaria tratar? Precisaria melhorar? Quais são as características, quais são os malefícios que o comer emocional traz para esse organismo? E por que que seria interessante tratar isso? Depende do caso, tá? Em algumas situações, o comer emocional não vai trazer prejuízos grandes, tá? Se é uma pessoa que não tem sobrepeso, se é uma pessoa, entendendo questões fisiológicas e físicas, tá? É uma pessoa que não tem níveis alterados em nenhum exame, é uma pessoa que não tem sobrepeso, é uma pessoa que não quer emagrecer. Em termos de saúde, não vai trazer nenhum prejuízo, nenhum malefício, tá? Agora, se é uma pessoa que
tem questões com obesidade, com sobrepeso, que está buscando emagrecer, que é diabética, pré-diabética, etc, etc, etc. Bom, pode ter prejuízos à saúde associados ao comer emocional. Então, tem essas duas categorias. O prejuízo em si maior é psicológico para ambos os casos, né? Não é o porque o comer emocional é o desfecho, certo? Mas a questão que está por trás disso é que tem algumas emoções que a pessoa não está sabendo lidar, né? E isso pode gerar algum estresse psicológico ou algum adoecimento em longo prazo, né? E que a pessoa não está vendo, não está se dando conta e está usando, então, essa estratégia disfuncional para lidar, né, com o problema. Acho que esse que é o maior problema. Então, daqui a pouco ela não está só se prejudicando na questão de peso, de autoestima, na questão física, assim, né? Não desenvolveu, ou desenvolveu obesidade, às vezes uma diabetes, uma coisa assim que é problema, mas é um problema, né, de questão de peso e exames bioquímicos. Mas ela pode estar desenvolvendo outros problemas também quando ela está negligenciando essa questão. Que são problemas emocionais, psicológicos. Uhum. Entendi. Sim. Interessante, né? Então, assim, não é só a questão, né, que nós, nutricionistas, a gente acaba focando muito nisso. Assim, até que ponto, né? No peso, nos exames, né? Mas tem outras questões que também são meio importantes. Evitar que a longo prazo, se não for resolvido, vai poder aparecer. Sim. Perfeito. E sobre o comer intuitivo. O que é esse comer intuitivo? É o contrário de comer emocional? É uma técnica? O que é? A gente se fala mais, né, de comer intuitivo, de mindful eating. Conta para nós um pouquinho. Então, tanto comer intuitivo como mindful eating são duas... São abordagens diferentes, mas são teorias e técnicas, né, do comportamento alimentar, se fala muito. Não tem muito a ver com comer emocional, tem a ver com comportamento alimentar como um todo, claro, inclui o comer emocional, tá? Então, mindful eating e comer intuitivo são coisas diferentes, mas são coisas que podem se trabalhar em conjunto. O comer intuitivo, a primeira vez... É o mesmo objetivo. É. O comer intuitivo, não é todo paciente que pode trabalhar nessa perspectiva, tá? Daí o nutricionista vai, psicólogo e nutricionista trabalha, muitos trabalham com comer intuitivo, tem que identificar o paciente que tem indicação. Porque qual é o princípio do comer intuitivo, né? Tem alguns pilares do comer intuitivo, que entre eles é rejeitar a mentalidade de dieta. Que há para alguns pacientes que estão acostumados com a dieta prescritiva durante muitos anos, no princípio podem, né, quando o Nutri vem com essa nova abordagem, podem se assustar. Então, um dos pilares é esse, é permissão incondicional para comer. Né? Um dos pilares do comer intuitivo é rejeitar a mentalidade de dieta, permissão incondicional para comer, porém honrando fome e saciedade. Então, essa permissão incondicional para comer não quer dizer que a pessoa tem que comer tudo. Ela precisa ter autoconhecimento para construir uma autorregulação do comportamento alimentar. Onde ela vai entender quando ela tem fome, quando ela está saciada, quando passou o ponto de ansiedade, né? Então, a escala da fome, né, da saciedade, muitas vezes é utilizada para esse trabalho do comer intuitivo, porque vai ter que ser uma aprendizagem, né? O paciente vai aprender a reconhecer sua fome, vai aprender a reconhecer sua saciedade quando honrar uma e outra, né? Que também um dos princípios do comer intuitivo é comer por fome e não por emoções, né? Então também é nem dar... quando a nutricionista manda e nem quando é isso. Esse é o ponto que os nutricionistas comportamentais trabalham muito, né? Não é o comer de 3 em 3 horas, o comer pelo plano alimentar. É o comer pela fome e pela saciedade, né? A Nutri vai combinar contigo, não me corrige, Carol, se eu estiver errada, mas a Nutri vai te dar uma direção, vai te dar um plano que vai ser construído contigo, né? Em consulta.
né? O nutricionista e o... É, que nesse caso seria a prescrição de dieta para essa pessoa seria tu desautorizar o comer intuitivo. Porque daí ela não ouve a própria necessidade de fome da sociedade e ouve o que a nutricionista, o plano alimentar, a dieta tá pedindo, tá falando, tá orientando. Ou a balança, porque tem gente que orienta pesagem, né? E eu costumo não usar isso com todo mundo, confesso, que eu não sou a nutricionista comportamental mais tradicional. Eu avalio cada caso e personalizo isso. Porque nem todo mundo se beneficia só com uma técnica, né? A gente precisa ser flexível, né? Poder ajustar, não é ajustar a técnica ao paciente, mas ver para aquele paciente o que que vai ser positivo, né? O que que vai ser bom, acho que é bem isso. Mas assim, a gente nasce com comer intuitivo. A criança nasce sabendo sua fome e sua saciedade, né? E muitas vezes o adulto se atrapalha. E a criança, né, tem que comer até o fim, tem que raspar o prato, não pode deixar comida, né, no prato. E aí a criança vai desaprendendo essa autorregulação de fome e saciedade, né? E aí quando vem dieta, né, muitos anos de dieta, muitos anos de restrição, às vezes a pessoa deixa de ter esse plano e não consegue se autorregular sozinha. Não. Mas as sensações continuam acontecendo. Continua acontecendo. Né? Então precisa um trabalho muito grande de autoconhecimento, que aí vem o comer intuitivo, de trabalhar essa autorregulação, né? E o mais. É, eu, por exemplo, nessa época de quarentena, de coronavírus, não sei o quê, eu tenho percebido muito que a gente está atrapalhada nos horários. Eu tento estar super organizada no máximo do possível, mas assim, querendo ou não, eu tô dormindo mais tarde, eu tô fazendo as refeições mais atrasadas. Mas eu nunca tive tão bem conectada com as minhas sensações de saciedade. Acho que a gente vai passando os anos e a gente vai envelhecendo e acho que a gente, claro, se atenta a isso, né, acaba melhorando. E eu percebo que eu não como se eu não tiver com fome. Eu espero. Porque eu vejo que meu marido em casa, que tá na hora do... A gente, por exemplo, a gente dormiu super tarde, acordou super tarde. Mas se tá na hora do café, do almoço, mas a gente recém tomou café da manhã, ele olha pra mim e diz assim, nós não vamos almoçar. Só que eu, que tô regulada com a minha sensação de fome, mas a gente acabou de tomar café da manhã, não tenho a mínima fome. E eu não como. Eu espero... Pelo menos umas 2 horas, porque eu sou meio faminta mesmo, assim, eu como a cada 3 horas, eu já tô com fome e é fome de verdade. Mas aí eu como, né? Até que ponto, porque nós nutricionistas, a gente passou muito tempo, né, orientando as pessoas, os pacientes a comerem de 3 em 3 horas. E aí depois quando a gente se dá conta que nem sempre o comer de 3 em 3 horas funciona para todo mundo, E não só de 3 em 3 horas, mas a gente observar, a gente orientava comer nos horários certos, né? Tipo, se acordar tal hora, comer tal hora, daí não te esquece de comer tal hora, aí fica naquela obrigação de comer naqueles horários, porque é pré-definido com a nutricionista. Mas até que ponto o correto seria o que eu tô fazendo agora, que seria esperar a minha fome... Ou pelo menos esperar, né, umas 3, 4 horas, independente do horário que a gente comeu e acordou. Ou, já que é desorganizado mesmo, então vamos colocar direitinho os horários certos. E aí, menos mal vai ficar se ficar pulando de cima, vai acumular fome. Na tua opinião, Silvia? Na minha opinião, eu acredito que seja muito particular, muito individual. Né? A hora do almoço depende da realidade de cada um, né? A minha pode ser uma, a tua pode ser outra, né? Vai depender muito da hora que tu acordou, da hora que tu tomou café, né? Tu tomar café às 11 da manhã, tu não vai ter fome de almoçar ao meio-dia, né? Talvez teu almoço tenha que ser 1 da tarde, né? Dá a oportunidade. Teoricamente, comer com fome é muito bom, né? Não é à toa que a gente sente fome. E é bom suprir isso, essa necessidade. Sim, a gente então... não precisa estar saciado o tempo inteiro. Né? Exatamente.
Se tu nunca sente fome, quer dizer que teu organismo nunca tá te sinalizando isso. É porque tu tá saciado ou cheio, né? Quando passa o nível de saciedade. A fome é um sinalizador, né? Tá tudo bem sentir fome. A fome é um aviso de que tá na hora de... Eu adoro sentir fome. Adoro mesmo. Não, né? Não é para ficar faminto, porque, né, quando Sim. a gente trabalha com Mindful Eating, a gente pensa que tem aquela, né, a gente avalia fome, fominha, fomão, né? A gente não pode deixar a pessoa ficar faminta, É, né? não, não. Eu gosto de comer com fome, não. Não ficar sentindo fome, não. Não é, então, isso, É, né? isso. Mas a gente não fica saciado o tempo inteiro. Saciado o tempo inteiro é se a gente, né, Comendo fora de hora. toda hora, exatamente. Que legal. Tu também trabalha com ferramenta de fome e saciedade, Silvia? Eu trabalho. E Mindful Eating, como é que tu faz no consultório, na consulta? O Mindful Eating, normalmente é com tarefa de casa que eu trabalho. Mas eu trabalho uma psicoeducação do Mindful Eating na consulta. Tá? O que que é Seria isso? comer com atenção plena. É, o Mindful Eating, que é o comer com atenção plena, é poder trazer para a vida dessa pessoa uma perspectiva de consciência sobre sua relação com a comida. Tá? No meu caso, como psicóloga, não é tanto sobre a alimentação mais específica no termo do que comeu, de quantidade, não é tanto assim. Embora eu trabalhe com isso também, mas o meu foco maior é na questão emocional e na conexão, né? A serviço de que tá essa alimentação, essa comida, né? O quanto tu tá conectado com isso. Né? Então é um pouco isso, é mudar a forma da pessoa se relacionar com a comida, se Toda alimentando. hora é hora de fazer Mindful Eating, Silvia, ou tem momento certo? Mindful Eating a gente pode entender de duas formas, tá? A gente pode entender tarefas de Mindful Eating e a gente pode entender Mindful Eating como uma perspectiva de se alimentar, né? É como se a gente aprendesse a ter consciência, autoconsciência. Né? O aprendizado do Mindful Eating, ele pode funcionar com uma perspectiva de vida, não só o Mindful Eating quanto mindfulness, né, como um todo. É se dar conta do que sente, do que pensa, Na né? hora de comer. Ter atenção à fome, à saciedade, ter atenção no preparo, na organização, né? Tudo isso faz parte do Mindful Eating e na hora de comer também. Se desconectar de outras coisas para se conectar com o alimento, por todos os sentidos, né? Visual, olfativo, enfim. É, tá atento àquilo que tá acontecendo. Comer enquanto se come, né? Antes de estar comendo também já tá, já a pessoa já tá fazendo esse Mindful Tá. Se a pessoa tá com Eating. Quando consciência. que começa o Mindful Eating? Vamos pensar assim, ó. O Mindful Eating é uma perspectiva, tá? Assim como mindfulness, é treinar a consciência do momento presente. É viver o momento presente, momento a momento, tá? Então, quando eu tô pensando se eu tô com fome ou se eu tô com saciedade, eu já tô fazendo um exercício de mindful eating. Eu já tô me dando conta, Questionando naquele momento. questionando naquele momento, né? Então, isso já é um exercício, né? Fazer um auto-monitoramento da fome e saciedade é um exercício, né? Então, quando eu tô dizendo assim, nossa, mas eu acabei de comer, eu não vou, não tá na hora de almoçar ainda, porque eu não tô com fome, eu já tô fazendo de certa forma Tem uma esse autorregulação, exercício. né? E claro, a gente tem em consultório, como tarefa de casa, alguns exercícios de Mindful Eating mais específicos para ajudar as pessoas a se conectarem com os sentidos, né? E com o alimento, né? É muito comum aquele exercício com a uva passa, dá para fazer com chocolate, né? Mas aí o interessante desses exercícios é que sejam feitos primeiro em consultório, para depois a pessoa seguir fazendo em casa. Ah, daí a pessoa coloca esse alimento no, na boca, vamos pensar no consultório. E aí a psicóloga ou nutricionista que trabalha com isso começa a falar para eles perceber melhor aquele alimento e É, o que as suas ele está sentindo, reações. o alimento que entrou em contato, que sabores, que texturas, que aromas, que sensações, que pensamentos, né? Poder perceber esse alimento por um tempo, com todos os sentidos e também avaliando como se sente e o que está pensando, né?
E vale enganar a pessoa, porque a maioria das pessoas não gosta de uva passa. E aí eu digo, não, tem que avisar qual é o alimento ou pode ser escondido. Tem que avisar. Legal, se ela não gostar, melhor não usar. Aí faz com outra coisa. Senão traumatiza. Efeito contrário. Eu fiz um treinamento que eu fiz no Ambulim. O exercício foi com aquela batatinha. Sabe que vem no tubo? Pringles? Esse. Ai, eu odeio aquela batata. Todo mundo ama. Um tempão com aquela batata na boca. Aí tu só sabe? Dá uma dessensibilização do alimento. Porque no fim, se tu gostava, tu não gosta mais, né? Tu começa a sentir o gosto de óleo na boca. Ela fica... Fica sem aquele croque-croque que as pessoas muitas vezes comem. Na verdade, fica com mais aversão, então. Mais aversão, dependendo do alimento, é. Dependendo do alimento. Tu vê. Silvia, a gente sabe que nesse período, a gente, nós da Clínica Nutrisoma, a gente fez vários, está fazendo os atendimentos de forma online, algumas já começaram a atender de forma presencial, com todos os devidos cuidados, né, e tal, mas a gente está indo bem devagar, justamente para respeitar não só os nutricionistas, mas também os pacientes que querem se cuidar, que estão fazendo esse isolamento social, né, porque a gente percebe que de forma online a gente consegue fazer atendimentos tão bons quanto os presenciais e a gente está conseguindo resultados, né, e não deixar as pessoas sem esse atendimento. A gente sabe que, pelo menos eu sei, que tu já fazia atendimento online, que já é uma realidade tua. E agora, claro, né, nesse momento se fez mais importante esse teu atendimento, nesse formato. Conta um pouquinho, a gente tem poucos minutos, mas conta um pouquinho de como que funciona o teu atendimento, como é que está acontecendo esse atendimento online, e só as nutricionistas podem te encaminhar, ou só as nutricionistas da equipe podem te encaminhar, ou se a nutricionista de outro lugar, de outra equipe, ou aluna da Nutrisoma tiver interesse em te encaminhar, como que ela faz? E se o paciente tiver interesse, né, identificou que se beneficia com o teu atendimento, como é que ele pode fazer? Pode falar comigo, né, e a gente conversa bem tranquilo, tá? Então, é bem tranquilo, eu sigo atendendo online, tá? O que que acontecia? Eu já atendi alguns pacientes que eram meus pacientes e se mudavam de Porto Alegre. Eu seguia o atendimento online. O que não acontecia era uma primeira consulta online. Né? Mas depois do Covid, do isolamento social, dessa situação toda, o conselho, né, deu algumas orientações e né, permitiu uma maior utilização do atendimento online, enfim. E tem sendo muito proveitoso, não se perde, né, para consulta presencial. Eu tenho visto coisas muito ricas acontecendo nesse contato online. Então, assim, claro, a gente como psicólogo gosta da presença, gosta ali do contato com o paciente. Mas eu digo que não se perdeu muito, não. Tá funcionando super bem e a maioria dos pacientes tem aderido, tem gostado. Alguns querem continuar online depois. Eu tenho um também. Estão achando mais tranquilo, enfim. Né? Então, assim, é só pelas minhas vias de contato ou pela Nutrisoma a gente... Né, conversa e é bem tranquilo esse encaminhamento, tá? A consulta funciona como na presencial, né? Eu trabalho com psicoterapia cognitivo comportamental, né? A minha teoria de base, e funciona como uma consulta, né, de psicoterapia. Eu trabalho ou no formato psicoterapia ou no formato aconselhamento, né? Aí que são processos mais curtos, né? Mais breves. Aí vai depender de cada caso, né? E muito importante também que quando a Nutri indica, a gente pode trocar uma ideia, né? A gente pode conversar sobre o caso. Então, tem essa... E a Silvia muito é que ela vai, assim como o nosso médico, né? O Gustavo Guia, que eles são éticos, eles vão encaminhar de volta para a nutricionista que indicou, né? Não é porque trabalham numa equipe com outros nutricionistas que isso não vai ser cuidado, né, Silvia? Acho que é bem importante. Eu acho que é bem importante. Eu trabalho com comportamento alimentar, mas eu sou psicóloga. Então, eu posso trabalhar até um limite, né? Então,
para poder trabalhar efetivamente, vou precisar, né, da parceria com a nutricionista, né? Às vezes, alguns pacientes têm uma caminhada antes de ingressar na Nutri, da mesma forma que ingressam na Nutri e têm uma caminhada antes de ir com psicólogo, às vezes, alguns pacientes têm uma caminhada comigo até eu conseguir levar para a Nutri, né? Mas é bem isso. Para esses casos, são tratamento combinado, né? Tem um limite da onde a psicologia pode ir dentro do comportamento alimentar, né? Então, isso é É importante. uma soma, né? É uma soma e não toma soma para o paciente, mas também é uma troca muito rica, né? Para o profissional que vai estar trabalhando em conjunto. Isso é muito legal. Sim. Muito bom. Silvia, a gente tem 5 minutos. Se tu puder deixar o teu recado final, o que que tu quer deixar de mensagem para quem te ouviu, para quem tanto é paciente e percebe que precisa, né, se organizar. É, estar mais atento ao comer emocional, ou para quem é nutricionista e está aí ouvindo, a gente sabe que vai ficar 24 horas essa live, e é bem provável que a gente salve e coloque no nosso canal do YouTube da Nutrisoma, da Clínica Nutrisoma. Então, deixa a tua mensagem final para o pessoal que ficou até agora no. Acho que o equilíbrio, né, é a palavra-chave quando a gente pensa em comportamento alimentar e no tratamento do paciente. A gente precisa pensar em saúde em primeiro lugar. E a saúde é um equilíbrio, né? O bem-estar físico, psíquico e social, né? Então a gente tem que pensar e tem que contemplar, para a gente pensar em saúde, em qualidade de vida, a gente tem que contemplar todas essas áreas, né? Então a gente faz a avaliação como profissional, se a gente está ajudando o paciente a contemplar esse, né, essas áreas, e enquanto pessoa que quer melhorar, buscar autoconhecimento, pensar se está contemplando essas áreas da sua vida, né? Se está em equilíbrio, tanto psíquico, quanto social e quanto emocional. Pensando que nesse momento é ok, em alguns momentos a gente não está bem, né? Bater uma tristeza, bater um desânimo, é tudo muito atípico, né? Essa situação é toda muito, Sim. né, diferente de tudo que já se viveu. Então, ter um pouco mais de calma consigo mesmo também, né? E de que cada dia vai ser um dia diferente. Perfeito. Obrigada, Silvia Eu que Lindona. A agradeço. gente pensa que já sabe tudo porque trabalha junto, mas a gente aprende muito em cada live que a gente faz, porque cada cabeça e cada mundo cheio de informação, muito legal. Tenho certeza que todo mundo adorou, assim como eu. Beijo, Silvia. Beijo. Obrigada por tanta informação legal. E segunda-feira a gente vai ter mais live aqui no Instagram da Nutrição. Tchau. Beijo. Tchau, tchau.